Assista de segunda a sexta. Jornal Criativa News, a partir das 13 horas. Notícias, informação, o jornalismo completo, sério, responsável, com imparcialidade e seriedade. Jornal Criativa News, oferecimento. Fiat Zucavel, Feirão dos Móveis Magazine, Ideal Tintas, Paulistão Lubrificantes, Farmácias Cristo Rei, Tigrão Motos, Autoescola Amazônia, Aliança Auto Center, Só Peças, Fio a Fio Tecidos, Posto 26 e Grupo Zucatelli. Apoio, Prefeitura Municipal de Marabá, Câmara e Prefeitura Municipal de Itupiranga. A Tabacaria Spencer, com 3 anos de mercado, ganhou visibilidade devido à sua ampla variedade. Narguilé, acessórios, charuto, palheiro, fumo de mascar, sedas, piteiras e filtros, acessórios head shop e muito mais desse mundo da fumaça. Tabacaria Spencer, localizadas no 2º piso do Shopping Verdes Mares e no L3 do Shopping Partage. Siga-nos no Instagram, @tabacariadispenser, e acompanhe nossas novidades. Após 6 anos atendendo via delivery, a MRB Imports inaugurou a primeira unidade física em Marabá, localizada no 1º piso do Shopping Verdes Mares. Aqui você encontra todas as linhas JBL, Apple, Xiaomi, game e acessórios prêmios. MRB Imports, qualidade e atendimento no 1º piso do Shopping Verdes Mares, Nova Marabá. Contato 94-99202-7628. Olá, minha gente, muito boa tarde, um grande abraço. Estamos vivenciando aí esse primeiro dia do mês de novembro de 2023. Caminhamos rapidamente para o finalzinho desse ano de 2023. Aliás, um ano que trouxe alegria para alguns, tristeza para outros, frustração para alguns, né? Vitórias para outros. Mas todo ano não é assim, meu filho. É que o cara fica, né? Tem gente que reclama demais e fica olhando para o lado de lá. Olhe para você, né? Olhe para a sua trajetória, para o seu caminho e caminhe na direção em que você vai obter sucesso. Agora, lembre-se que a vida é composta de sucessos e também de algum fracasso. Agora, só que o fracasso tem que te ensinar o caminho da vitória. Não é verdade? Gente querida, nós somos a TV Criativa Online, você está vendo na tela aí os nossos endereçamentos de internet, estamos a partir de agora ao vivo, aqui no meu relógio são 13 horas e 3 minutos agora, a nossa transmissão digital está em todas as redes sociais, então vá compartilhando os nossos links por aí, ajudando o canal a crescer e receba o nosso abraço, você que de repente estava passeando na internet, encontrou a gente por aí e disse, olha, eu vou ficar aqui, permaneça, muito obrigado pela permanência, sente-se e fique à vontade. E deixar um abraço aos nossos apoiadores e patrocinadores que seguram a peteca, meu filho, porque sem patrocinador a coisa não anda, né? Ali na mesa eu tenho Daniel Cavalcante. Eu não quis falar ontem, mas eu estou falando hoje. Daniel Cavalcante, seja bem-vindo, um grande abraço a você. Lá do ladinho, estagiando, está o nosso querido Dudu. Dudu, o pessoal está preparando uma para você agora aí nesse dia 2, dia de finado. Depois eu vou te contar. E eu recebo hoje, prazerosamente, a visita aqui do Vinícius Soares. Estava de bandeira por aí. Eu disse, vem para cá tomar um cafezinho com a gente. Cafezinho não tem, mas tem um aperto de mão. A gente conversa pororoca por aqui. Joga a conversa pelo ventilador e vamos tocando a vida. É um prazer, viu, Vinícius? Eu gosto muito de você, você sabe disso. O Vinícius é como se fosse, assim, um parente próximo de todos nós aqui, né? Gostamos muito do Vinícius, né? Deixar um abraço a você, Vinícius. Você que é um menino empreendedor, batalhador, brevemente vai ser mais um advogado na terra, ligado diretamente à nossa grande loja maçônica Firmeza e Humanidade Marabaense número 6. Então, a você e aos pares na grande loja, um grande abraço. E deixar aqui um abraço carinhoso, sabe, um carinho agradecido. E você lembra dele? Hein? Lembrou. Deixar um abraço carinhoso ao seu Wagner Espíndola, aqui na Folha 32, ao lado da Dona Marinha. Seu Wagner, grande abraço, viu? Tudo de bom para o senhor e para os pares aí da grande loja maçônica Firmeza e Humanidade Marabaense, número 6. E aqui nos microfones trabalha quem? Trabalha o Milton Faria. Na próxima hora tem informação para você, nesse dia 1º de novembro.
Olha, amanhã é finados, hein? Se ligue. Você vê hoje aqui, preso em Marabá esta semana, acusado de violência doméstica em Parauapebas. Foi mobilizado aí, ou foram, no plural, mobilizadas algumas equipes e colocaram a mão nesse carinha aí. Olha, eu vou te contar já já a história do porquê ele acabou preso aqui em Marabá. Foragido da Justiça de Minas Gerais, foi recapturado por policiais militares em uma fazenda na localidade Sapecado, ali próximo à Vila Sororó. Sistema de segurança para o Enem 2023 vai atuar em 79 municípios do estado do Pará. E eu tenho uma boa notícia para você que vai fazer o Enem esse ano, viu? Porque há uma ordem do governador do estado, em todos os municípios onde vai ocorrer o Enem, vão poder andar no transporte público. Apresentou a inscrição do Enem, não pode contar, nossa, o cara vai lá e inscreve só para ganhar passagem grátis, mas não tem como, né? Aí se você apresentar o seu papel da inscrição, o comprovante, você não vai pagar passagem de ônibus. Estou pensando aqui em Marabá, que você não tem ônibus de jeito nenhum, como é que vai ser aqui, né? Não vai de aplicativo não e chega atrasado, dá para você ver o que, que vai acontecer. Bem, minha gente, tem mais aqui, tá? Queimada de média intensidade foi registrada esta semana no bairro Santa Rosa, na Velha Marabá. As brigadas compareceram lá e resolveram o problema. Brigões de rua trocaram socos, pontapés, palavrões e ofensas no coração da Folha 28. Parece galho de briga. Até capacete de motociclista foi utilizado ali para bater na cabeça, no crânio do indivíduo, tá? E ainda na Folha 28, eu vou mostrar para você um vídeo que circulou ontem nas redes sociais, que mostram um poste com fiação em chamas na Folha 28 da Nova Marabá. Ô, novidade, hein? Aqui quase não acontece esse negócio de poste pegando fogo. É muito raro acontecer isso aqui. É só algumas vezes por semana. Vai multiplicando aí. Lá na proximidade da sua casa, na monção ali mesmo, está um blá, blá, blá ali que não está brincadeira. O pessoal protestou, a Equatorial foi lá, passou o pano. Nós pagamos a energia elétrica mais cara do Brasil, somos fornecedores de energia elétrica, geradores e fornecedores, e a gente luta com esse problema aí. Sabe por quê? Porque o filé da onda, né, que é a conta d'água e a conta de luz, está na mão de alguns. E esses alguns, eles querem que você se exploda, eles querem a graninha lá, e não paga não, que ele vai lá e corta o que já praticamente não tem. Bom, esse é o nosso Criativa News Jornal, edição de hoje, 1º de novembro. Eu vou aqui para a vinhetinha, mas eu volto já, não sai daí não, que na próxima hora tem muita informação para você. Pois é, minha gente, 13 horas agora, mais 9 minutinhos, né? E nós estamos ao vivo aqui na tela da TV Criativa Online, estúdios localizados aqui no Shopping Verdes Mares, segundo piso à direita da escada. Se quiser conhecer, apareça para bater um papo com a gente. Quem chega comigo nesse início de programa é o Paulo, Drogaria e Farmácia Cristo Rei, e ele traz para nós diariamente aquelas imagens legais do interior ali da Drogaria e Farmácia Cristo Rei. E tem lá uma jovem, né, que realmente participa da filmagem. E, bom, ô Paulo, você primeiro, é com você, boa tarde. Boa tarde, Milton Faria, telespectadores da TV Online. Estamos aqui diretamente da Cristo Rei, ó, fazendo um comercial muito bom aqui, onde tem tudo na promoção. Remédio para gripe, bombom, o leite. Então temos muita coisa aqui na promoção. E não deixamos de falar da proteína marinha, que é a nossa exclusividade do grupo Cristo Rei, Farmácias Cristo Rei. Entendeu? Proteína marinha, que é o bem-estar. Temos a linha Slim, que é para o emagrecimento, a linha Vita, que é para controle de diabetes, pressão alta. Então são as melhores aqui, com exclusividade da Cristo Rei. Aqui é enchendo e derramando. Pois é, e aqui ó, temos o umidificador de ar, super promoção nele, a R$138,99. É, nessa onda aqui de calor, gripe, tudo ressecamento do nariz, boca, tudo, nossos filhos com gripe, pneumonia, temos o umidificador e o nebulizador, tudo a preço promocional. E essa onda de calor aqui, ó, umidificador de ar, que isso aí é primordial aqui nessa cidade quente,
entendeu? Bota, liga na centralzinha lá, aquela velha fumacinha, e ajuda a umidificar o ar e melhora a qualidade da nossa respiração. Pois é, nossos ouvintes da TV Online, então estamos aqui diretamente da Farmácias Cristo Rei. E hoje estamos sendo a melhor com o produto mais barato aqui da cidade. E aqui em Marabá, a única, a número um aqui de Marabá. E aqui é enchendo e derramando, medicamento para gripe, leite ninho, todo na promoção aqui para os nossos clientes e amigos. Venha para Cristo Rei você também, que a Cristo Rei agradece a sua preferência. É nós, quer dizer, semo nós, como diz o povo do interior de Minas, é nós, semo nós. Gente, 13 horas e 12 minutinhos, obrigado ao Paulo, lembrando a você, Drogaria e Farmácia Cristo Rei, o mais completo e tradicional endereço de farmácia em Marabá. O que você procura a nível de farmácia, a nível de bons laboratórios e também aqueles implementos, né, que o cidadão toma, suplementos alimentares e tal, você vai encontrar por lá, e o atendimento a partir das 7 da manhã até 0 hora, todo dia, de domingo a domingo, o pessoal não para por lá. Alô, Simon! Oh, tá chegando na casa, né? Um abraço a você, meu amigo Marcelo, ao Júnior. Deixar um abraço àquela galera boa lá da Drogaria e Farmácia Cristo Rei. Não esquece não, pensou farmácia, pensou Drogaria e Farmácia Cristo Rei, localizada ali no coração da Folha 28. Vamos agora falar de... É o trio, né? Olha, um trio foi preso essa semana, na verdade foi ontem, com três armas de fogo e juraram que apenas iam caçar. Caçar e caçar, uma confusão, tá tudo brincando, bota na tela. Francisco Lima de Oliveira, Johnny Silva e Silva e Jonilson Clóvis Sobrinho foram detidos nesta terça-feira em Marabá por porte ilegal de arma. Os homens portavam 13 espingardas, munições e afirmaram que estariam indo caçar. Durante a abordagem, foram encontradas as espingardas em número de 3 e 15 munições. Após serem encaminhados à seccional de polícia civil, Jonilson também foi abordado e com ele havia outra arma e 9 munições. Na presença do delegado, o trio disse que apenas estaria indo caçar, motivo pelo qual estavam portando as armas. Aquela velha questão, o cidadão sabe que existe uma lei, né, que regulamenta essa questão do transporte de arma, mas o cara insiste assim, não, eu vou dar sorte. Estavam os três na moto, né? O do meio chamou a atenção, os homens deram um toque, aí pessoal, peraí, documento de todo mundo, aí encontraram mais uma arma e mais 9 munições. Resultado é cadeia, né? Você consertou aí o microfone do Vinícius? Eu estou doido para conversar com o Vinícius aqui na tela. Aí se você consertar o microfone... Não, depois que eu chamar ele vai vir, porque se ele não vier eu vou xingar ele aqui na tela. Oi! Olha, estamos ajeitando já o microfone, já está com pilha, passa para ele. Não, faz tempo, eu estou com saudade desse cara, rapaz. Estou com saudade dele. Ele durante muito tempo ele ocupou a nossa lateral aqui, me ensinou muito. Porque não é o mais velho que ensina o mais jovem, não. Hoje em dia o mais jovem é que passa a bola para... Né? Vem pra cá, Vinícius. Vem pra cá. Liga esse trem aí, que eu acho que você sabe, né? Já tá ligado, Milton. Já tá ligado. Como tá tu? Eu tô bem demais, você? Eu agora você fiquei melhor, tô te vendo aqui, pô. Ah, que bom, então. Como é que tá a família? Tô bem aqui do teu lado e com a nossa audiência aí da TV Criativa, né? Estamos por aqui. Então a recíproca é verdadeira. Mamãe, papai, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Você está agora tocando a vida por conta própria. Você está tocando a vida por conta própria. É a vida do empreendedor, né? Um empreendedor que trabalha as 24 horas por dia, né? Enquanto o assalariado trabalha às 8, o empreendedor tem que buscar a vida e correr atrás, porque senão não vem o provento, né? Para o fim do mês. E tem gente que diz assim, o cara está trabalhando na moleza, já comprou um carro novo. Não tem olho grande, assim, aquele... Eu acho que é muito fácil do sofá de casa criticar quem está evoluindo fora de casa, no sol quente. Então é essa a realidade que a gente enfrenta dia a dia, meu. Vinícius,
como é que você reputa a internet hoje como área de trabalho? Hoje a internet é um ambiente muito propício para o trabalho, pro desenvolvimento de trabalhos diversos. A prova disso é a TV Criativa, que está aqui na internet já há 2 anos. E você também, né? Enorme ainda, não é? E você? Eu também estou nas redes sociais, é @ Vinícius Vieira Soares no Instagram. Estou chegando aos 18 mil seguidores lá. Com o trabalho, eu levei meu trabalho para a rede social, Milton. Meu trabalho, que era no jornal impresso, que era na televisão, preferencialmente, hoje está na internet também. As pessoas têm reconhecido isso e têm me seguido, têm compartilhado. O engajamento está muito bom por lá. Mas a internet tem que ser trabalhada de uma forma que a gente não seja um vetor de desinformação e de alienação para as pessoas. Que é o que hoje tem muito, eu né? Eu tenho visto muito isso, Milton, principalmente nos influenciadores, que têm usado os perfis para compartilhar jogos de azar que tiram dinheiro das pessoas, que não são oportunidades para as pessoas crescerem, são ferramentas que levam as pessoas a regredirem. Isso é muito perigoso. O que é preciso hoje? Tem gente assistindo a gente dizendo, mas como é que eu vou trabalhar na internet? Como é que eu vou conseguir? Eu vendo um produto aqui, quero vender na internet, ou eu quero colocar ideias na internet? Como é que funciona para começar? Olha, Milton, o principal, a primeira coisa é definir o nicho em que a gente vai atuar. O que eu quero fazer? Né? Definir o que quer fazer, se vai ser no ramo de moda, se vai ser no ramo de publicidade comercial, se vai ser com imprensa, jornalismo, foi o que eu decidi fazer. Mas isso me abre portas para outras atividades também, como por exemplo a publicidade comercial que eu faço. Como eu trabalho prestando serviços para a associação comercial, é inerente à nossa função, não é? Ter esses trabalhos de divulgação em empresas. É uma assessoria de imprensa. Exatamente. Então, né? A gente tem um bom relacionamento com o empresário em Marabá, a gente tem feito algumas parcerias com algumas empresas e, com base nisso, a gente divulga, como, por exemplo, tem um trabalho aí com a Fibra Link lá com o nosso querido Rodrigo Barroso. Aqui, grande Rodrigo! Né? Então, toda a equipe do marketing da Fibra Link, hoje eu tenho esse contrato com a Fibra Link para divulgação das ações, das promoções, assim como outras empresas aqui em Marabá também, a gente tem firmado essas parcerias, mas é um trabalho constante. Tem que sair, tem que negociar, tem que tomar chá de cadeira, isso acontece. 24 horas de batalha, né? Exatamente. Então, agora é o seguinte, entre a internet, a televisão aberta, né, e outros nichos de comunicação, o que, que você prefere hoje? Olha, Milton, eu estou convicto de que a rede social é a porta para o mundo. Eu estou convicto de que a internet hoje é o principal mecanismo de propagação de ideias, é o principal ambiente que as pessoas estão. Né? Então, principalmente o jovem, que é o meu público. Então, hoje, a internet, para mim, é o meu principal produto. É o que eu vendo, é a internet. A minha trajetória na TV, aqui na TV Criativa, em outras emissoras aqui de Marabá, ela me credencia a ter um espaço também nesses meios, mas a internet hoje... E as pessoas que me seguem lá nem sabiam que eu trabalhava em TV, para te ter uma ideia. Impressionante, né? É impressionante. Agora, pra você ver como muda muito o público. Continua estudando. Estudando, ainda estou quase me formando já em Direito. Qual é o caminho, né? Futuramente defendendo aí as prerrogativas, os direitos disponíveis e indisponíveis da população. Dá para repetir o endereço lá da internet, para quem quiser te acompanhar? Tem vários, eu estou em vários, em várias plataformas, estou no YouTube, estou no Instagram, estou no Facebook, estou no Twitter, estou no Telegram, mas o meu principal produto é o Instagram, @ Vinícius Vieira Soares, é tudo junto. Procura no Instagram que vai me encontrar. O Vinícius Soares, na pesquisa do Instagram, é o primeiro perfil que aparece, porque o meu perfil é verificado pelo Instagram, que me reconhece como uma figura pública e tem um selo de verificação ao lado do meu nome. Então, isso impede que existam outros Vinícius Soares por aí. Pirateamentos indevidos. Isso daí evita o Instagram, ele bloqueia, ele identifica que a pessoa está se passando por mim e não permite a criação do perfil. Como é que faz para ter esse selo de exclusividade lá, impenetrável por outras pessoas que tentem desvirtuar? O Instagram oferece para um seleto grupo hoje. Antes esse grupo era mais restrito a celebridades, políticos, personalidades, fundações, instituições públicas na internet, mas hoje já abriu para um pequeno grupo, mas esse grupo precisa atender alguns requisitos, precisa ter um número de seguidores e precisa também levar alguns documentos, apresentar CNH, apresentar passaporte, documentos que comprovam... Credenciar-se. Exatamente, né? E a foto de perfil tem que estar compatível com o documento oficial da pessoa
que está se candidatando àquele selo de verificação. Isso chama atenção hoje para uma questão séria chamada fake news, né? Exatamente. Notícia falsa. Isso é para fazer com que o perfil do cidadão seja respeitado como ele é, mas que ele também siga protocolos que estão determinados para evitar isso, né? Existia muito antes aquela pessoa que é fã de um artista criar um perfil para ele, mas não é ele ali que está publicando, que está respondendo as mensagens. O Twitter ainda tem essas coisinhas, né? Ainda existe, porque a verificação ainda é muito falha, mas eu acredito que está avançando nesse sentido, Milton. As redes sociais, elas estão avançando para um nível de regulamentação e deve existir. Quando falam em regulamentação das mídias, não se fala em censura. Se fala realmente em determinar que a internet não é um velho oeste, não é uma terra sem lei. Não é um território sem lei, né? Existe lei. A lei que alcança o mundo civil, físico, como nós estamos aqui, você e eu, essa lei ela também se estende para as redes sociais. As pessoas não podem cometer crimes na internet achando que aquilo ali é uma região afastada da soberania de um país ou que não está submetida aos princípios da territorialidade, né, da legalidade, quando é justamente o contrário. Então tem que determinar que a rede social ela faz parte da vida, porque o que se faz ali se produz resultados na vida física, né? Então temos que ter essa mentalidade de reconhecer que a internet ela deve ser regulada para garantir que ali não aconteçam crimes e não sejam cometidas arbitrariedades. Cara, foi muito bom te reencontrar aqui, viu? Leve um abraço lá, papai, mamãe, bom Vou trabalho para você. Sempre levo para você. Bom trabalho, sempre que eu te encontro, você subiu mais um pouquinho esse degrau da profissionalização e do trabalho que você realiza. Então todos nós aqui temos um carinho enorme por você. Um enorme abraço, muito sucesso. É recíproco, meu amigo. Estou aqui sempre à disposição, né, da TV Criativa, de você, aqui a equipe sempre muito afinada, aqui o meu querido Daniel Cavalcante está de volta. Graças a Deus eu vim em homenagem a ele também, que está de volta aqui aos quadros da TV Criativa. Eu acho que a TV Criativa, sem tu, Milton, e sem o Daniel, ela não é a TV Criativa. Ele, né? Falou ali agora, namastê, né? Exatamente. Namastê. Haush, haush. Com certeza absoluta. Mais uma vez, obrigado, viu? Um abraço enorme para você. Votos de muito sucesso. Muito sucesso aí no trabalho. Gente, você vai fazer aí. Primeiro, agradecer ao Vinícius, valeu. Está aqui também o Ronildo Meirelles. Deixar um abraço ao Ronildo Meirelles, né? Grande garoto. Vai ser o pauteiro oficial agora da TV Criativa. Já ajuda bastante, né? Mas, como disse o Vinícius, você tem que sair, se profissionalizar cada dia, para você cada vez melhor, você se sentir bem com você mesmo e prestar um serviço que deixe você plenamente satisfeito. E a maneira de fazer isso é a evolução profissional, não é isso? Meus amigos e minhas amigas, olha, você vai fazer a manutenção do seu carro e está em dúvida onde levar o carro? Eu tenho uma sugestão para você. Corra para a Aliança Auto Center. Seu carro deu problema ou precisa de revisão preventiva? Leve para o lugar certo, a Aliança Auto Center, onde você conta com serviços em para-brisa, freios, suspensão, ar-condicionado, alinhamento e balanceamento, pneus, peças e mecânica em geral. Venha para a Aliança. Aqui você encontra qualidade e segurança. Na Rua Sérvulo Brito, número 101, Cidade Nova. Contato 94-991-22-2071. Minha gente, olha, eu quero lembrar a você que a Aliança Auto Center funciona na Sérvulo Brito, número 101, na Cidade Nova. Uma equipe super preparada para prestar a você um bom serviço na hora de você fazer a manutenção corretiva, preventiva aí do seu carro. Fique à vontade. Sérvulo Brito, número 101. Olha, essa semana foi preso em Marabá um acusado de violência doméstica em Parauapebas. A coisa foi tão feia lá na hora gada, em que circunstanciou-se o fato que a esposa teve que pular do carro em movimento com uma criança no braço. Eu não tenho, obviamente, imagens desse momento. Eu estou te contando o caso aqui, mas eu te conto o caso completo nessa nota feita aqui para a TV Criativa. Tinha sim um áudiozinho aí, mas a gente vai contando a história aqui. Me lembro o nome desse cidadão, deve estar aí no texto, tá certo? Tem que contar o caso completo. O que acontece é que ele agrediu a pessoa que convive com ele, foi a semana passada, em Parauapebas. Então, quando as autoridades de segurança ficaram sabendo que ele estava vindo para Marabá, as autoridades foram mobilizadas e, na sequência, conseguiram prendê-lo. Ele está preso, está à disposição da justiça. Isso lembra mais uma vez o seguinte, companheiro,
existem leis hoje que protegem, sabe, as pessoas, e principalmente no relacionamento, essa questão da violência doméstica leva realmente para a cadeia. O cara vai ter uma dor de cabeça. Não adianta ficar justificando que a culpa é de A, de B ou de C. Tá? Quando você comete um ato dessa natureza, você vai, com certeza, pagar por ele. Vamos para outra aí, meu filho. Foragido da Justiça de Minas Gerais. Você quer ir para o intervalo? Então, vamos embora para o intervalo. Olha, quem manda aqui não sou eu, meu filho. Quem manda aqui é a produção. Vamos lá, são 13 horas e 28 minutos, 26 minutos agora. Rapaz, tem hora que a gente olha, ele está longe. 13 horas e 26 minutinhos. Depois você me empresta o óculos aí, viu, ministro? 13 horas e 26 minutos. Agora eu vou para o comercial, volto já. Eu te conto daqui a pouquinho a história desse foragido da justiça que foi recapturado, vamos dizer assim, ontem, aqui na localidade de Satecado. Eu volto já. Conheça a Mitsubishi L200 Triton GL, a picape feita para a nova geração do agro. Venha na Zucatel Mitsubishi e aproveite as condições exclusivas para L200 Triton GL, a partir de R$ 189.990. E tem mais, L200 Triton Outdoor GLS, com desconto de até R$ 30.000. Gostou das ofertas? Ligue agora para 94-99132-4663. No trânsito, escolha a vida. O Grupo Só Peças completa 5 anos de atuação em Marabá. E para comemorar, reinauguramos a nossa mais nova loja. Uma nova localização e ambiente aconchegante para lhe oferecer o melhor em peças automotivas. Na Só Peças, você encontra produtos das melhores marcas, com o melhor preço do mercado. Além de parcelamento em até 12 vezes no cartão. Venha nos conhecer. Folha 28, quadra 38, em frente à Revimar Seminovos. Ou entre em contato 99197-4803. Grupo Só Peças. Ligou! Chegou! Um sonho que está se transformando na maior obra de mobilidade urbana da nossa cidade. A nova ponte sobre o rio Tocantins está com os trabalhos acelerados. A base já começou a ser construída, a terraplanagem está em andamento e as estacas centrais já estão sendo colocadas. Uma parceria do governo do Pará e da prefeitura que está transformando para melhor a nossa cidade. A nova ponte vem aí. Prefeitura de Marabá e governo do Pará. Juntos por Marabá. Boa tarde, você que está curtindo a TV Criativa nesse momento. Estamos aqui na Paulistão Lubrificantes e temos as melhores ofertas para você. PDV 15W40 por R$ 399. Balde grátis 68, R$ 249. Balde 15W40 da Multilube, R$ 299. Balde grátis 40. R$ 269. E temos novidades para você, cliente Paulistão Lubrificantes. Para higienização do seu carro, Metazil, shampoo e Solupan. Vem para Paulistão Lubrificantes e aproveite as melhores ofertas. Rodovia Transamazônica, Cidade Nova, próximo à Praça da Bíblia. Paulistão Lubrificantes, onde você encontra lubrificantes industriais e automotivos de várias marcas: Petrobras, Ipiranga, Texaco, Shell, Petronas e outros. Filtros e agregados para toda a linha leve, pesada, industrial e agrícola. Entregamos em todo o sul do Pará. Vendemos no atacado e varejo. Paulistão Lubrificantes, na Rodovia Transamazônica, quilômetro 1, Cidade Nova. Ligue e faça seu orçamento no 094-2102-87-739. Fala galera, Nath Sverin aqui, ó. Eu também estou ligado no programa do meu parceiro Fredson Café Show. Fala galera, aqui quem fala é o cantor Nath Sverin. Eu também estou ligado aqui na programação da TV Criativa Online. Renove seu quarto sem pesar seu bolso. Confira as ofertas imperdíveis da quinzena do quarto Feirão dos Móveis Magazine. Cama Box Casal em parcelas de R$ 69,90. Jogo com dois travesseiros, só R$ 69 à vista. Guarda-roupa com quatro portas, três gavetas e penteadeira com espelho em parcelas de R$ 99,90. Roupeiros, cômodas, sapateiras e cabeceiras em promoção. Em até 12 vezes sem juros, no cartão ou no carnê. Quinzena do quarto, Feirão dos Móveis Magazine.
final de ano premiado é na Autoescola Amazônia. É o sorteio de Natal ON, com três prêmios. Primeiro, um Pix de R$500. No segundo, uma cesta natalina. E no terceiro, outra cesta natalina. Mas atenção para as regras. Tenha no Instagram perfil Conta Aberta, siga o Instagram da Autoescola Amazônia, curtir o post, marque dois amigos e compartilhe nos stories. Sorteio dia 23 de dezembro. Autoescola Amazônia, fazendo seu final de ano muito mais feliz, na Avenida VP 8, Folha 27, Autoescola Amazônia, dirigindo com responsabilidade. Quer mobiliar sua casa fácil, fácil? Venha para Assunção Móveis. Aqui você encontra tudo para sua casa. Móveis, eletrodomésticos, uma linha completa para sua cozinha, quarto e sala. As melhores marcas e o melhor atendimento com excelentes condições de pagamento. Assunção Móveis, sua loja pertinho de você. Rua Zacarias de Assunção, esquina com a Avenida do Contorno, quilômetro 1, São Félix. Contato 94 99178-5192. Horas e 32 minutos, estamos de volta ao vivo na tela da TV Criativa Online, o nosso jornal Criativa News, edição desse dia 1º de novembro, amanhã feriado, a semana fica um pouquinho mais curta, né? E muita gente aproveitando aí para viajar hoje, né? Aproveitar aí o feriado amanhã, enforcar a quinta, a sexta, o sábado, domingo e segunda-feira está de volta. Não é um feriado assim, vamos dizer, bem oportuno, né? Para quem quer passear, pescar, fazer uma pequena viagem, aproveite aí, tá bom? 13h32 agora, foragido da Justiça do Estado de Minas Gerais, foi recapturado por policiais militares em uma fazenda na localidade de Sapecado. O homem é um perigo, ele é acusado de homicídio triplamente classificado e que não deu às pessoas que faleceram a menor oportunidade de defesa. Um absurdo, né? 13h33 agora na tela. Por volta das 5 horas da manhã desta segunda-feira, dia 31 de outubro, policiais militares do 1º Batalhão de Polícia Rural de Marabá deslocaram-se até a região do Sapecado, próximo à Vila Sororó, porque foram obtidas informações da Polícia Federal que naquela região havia um foragido da Justiça da cidade de Carmo do Cajuru, em Minas Gerais, de nome Giovanni Nogueira da Fonseca. O foragido foi encontrado trabalhando como tratorista em uma fazenda às proximidades do endereço fornecido. Foi dada então voz de prisão ao nacional supracitado e o mesmo, depois de preso, foi devidamente encaminhado à Superintendência da Polícia Federal de Marabá. O Ministério Público de Minas Gerais havia atualizado na quinta-feira a lista com os criminosos mais procurados do estado. Na relação, aparece Giovanni Nogueira da Fonseca, um criminoso condenado por homicídio triplamente qualificado, ou seja, feminicídio, por motivo fútil e recurso que dificultou a defesa da vítima, como circunstâncias agravantes. O crime ocorreu em 2009. Às 13 horas e 34 minutos, a gente vê um trabalho aí do nosso Batalhão Rural de Marabá. Hoje há um georreferenciamento aí na área. Ele nos explicou lá, o coronel Eiras, né, Daniel? Hoje, o que acontece? Quando um elemento foragido ou um elemento suspeito transita na região, imediatamente a Polícia Militar lá pelo Batalhão Rural sabe. Há uma conversa, viu, Vinícius, muito tete-a-tete com moradores, né? Então, quando há alguma coisa estranha, um morador comunica e aí acaba acontecendo isso que você viu aí. Então, não adianta vir tentar se esconder de coisas erradas aqui não, que não vai dar certo. Coronel Eiras, que comanda o nosso Batalhão Rural, um grande abraço ao senhor e um abraço aos seus comandados aí. Forte abraço para todos vocês por aí, tá bom? Olha, o sistema de segurança para o Enem 2023 vai atuar em 79 municípios do estado do Pará, claro, incluindo Marabá, que é o quarto município do estado. Põe na tela, por gentileza. Olha, o Enem vem aí. As expectativas, os sonhos, as ansiedades, né? O preparo ou não, são emoções que se misturam nas provas do Enem que vem aí. Mas eu vou falar hoje de segurança do Enem. Eu estou aqui exatamente em frente ao CM Rio,
que é o Colégio com Supervisão Militar Rio Tocantins, onde estuda, inclusive, o filho do cinegrafista, né, e editor. Então, não tenha dúvida que o CM Rio é o palco hoje para essa reunião importante envolvendo as autoridades de um modo geral. Você tem aqui DMTU, você tem DETRAN, você tem a Polícia Militar, você tem a Polícia Federal. Então, a gente vai entrar agora para saber o que está preparado para garantir a segurança no transporte das provas e garantir também a segurança de quem está participando do Enem 2023. Todo o planejamento é justamente para garantir esta palavrinha mágica, segurança. Vamos lá para o CM, vamos lá para o local da reunião. Não somente para a Polícia Militar, mas para todos os órgãos estaduais e federais, municipais que estarão apoiando o evento do Enem 2023. Aqui no município de Marabá e nos outros municípios circunvizinhos. Como Marabá é um polo escolhido de distribuição, né, nossas equipes estão empenhadas não somente no município de Marabá, Itupiranga, Rondon e São Geraldo, como também nos outros municípios polos da região, fazendo a escolta dessas provas para os municípios de Tucuruí, São Félix do Xingu, Paraupebas, Xinguara, Redenção. Garantindo assim a segurança da distribuição dessas provas, como também durante os eventos do dia 5 e do dia 12 de novembro, na realização das provas com policiais militares nas escolas, garantindo a segurança. Além da Polícia Militar, Coronel, quais órgãos de segurança, quais órgãos ainda participam também desse trabalho? Bom, são inúmeros, principalmente as escolas, né, onde irão receber as provas e também os candidatos. É, como também a segurança do Estado, da Polícia Militar, Polícia Civil, a segurança do município com a Guarda Municipal, o Departamento de Trânsito do Estado e do município, né, os Correios, né, que vão fazer a condução desses malotes, como também a Polícia Federal, né, para que, juntamente com a Polícia Civil, possa atuar nessas investigações, nesse acompanhamento durante as provas. O interesse, então, além de garantir a integridade do transporte dessas urnas, é também a integridade dos envolvidos, tanto professores quanto alunos, no Enem deste ano. É, o que vai ser conversado aqui hoje, a competência de cada um, né? Se lembrando, todos sabem das suas competências, só ajustar alguns detalhes que foram observados nos relatórios do anos anteriores, para que cada vez mais a gente possa melhorar a qualidade do serviço para o candidato. As escolas que estarão diretamente ligadas ao CPR2 para a segurança no dia dos dois dias de evento, né, serão 36 escolas. Vamos estar com 145 policiais militares distribuídos não somente nas escolas, mas também nas rondas dessas escolas durante esses dois dias. 20 viaturas e 18 motocicletas. De acordo com a coordenação, né, justamente a Polícia Militar está ali para manter essa ordem, essa disciplina, para o cumprimento dos horários, né, então o portão abrirá no horário certo e na hora do fechamento, que é a parte mais crítica das pessoas que não conseguem, né, chegar, se planejar para fazer essa prova. Então, que cheguem antecipadamente, com uma hora de antecedência, né, bem alimentado, leve sua água para se hidratar durante a prova e faça com tranquilidade para que no final possa ter a pontuação necessária e o sucesso da aprovação. Vários dos oficiais estão aqui, obviamente, afinando todas as questões que estão relativas a esse trabalho. E resta desejar a professores e alunos que seja um Enem tranquilo e que você que se preparou bem, tá? Porque não adianta estudar na última hora, você que se preparou bem, com certeza vai fazer uma boa prova. Pois é, são 79 municípios no estado do Pará que estão sob o olhar das forças de segurança preparadas aí para o transporte dos malotes, né? Você não vai mexer com o Enem esse ano, né, Vinícius? E nem você, né, Ronildo Meirelles. O Daniel Cavalcante também não já está fazendo um curso técnico, né? Então, negócio. Então, agora, você que vai fazer a prova, hidrate-se. Não adianta estar estudando na última hora, você tinha que estar preparado antes. Agora é hora de você criar confusão. Então, hora de calmo,
para a sala fazer sua prova, meu filho. E outra coisa, aquelas questões mais fáceis, você responde primeiro, tá certo? Depois você responde aquelas em que você está tendo mais dificuldade. Então, é algum macetezinho aí para você conseguir uma boa pontuação aí no Enem, né, e aproveitar tudo que vem depois. Eu não sei quantos milhões está fazendo o Enem esse ano no Brasil. Você tem um número aí, Vinícius? Acho que não, né? Cerca de 2 milhões? Cerca. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos. Outro negócio, é o caminho, né? É o caminho para você trilhar. 13 horas e 41 minutinhos. Agora vamos dar um pulinho agora aí, Tupiranga. Vamos conversar com o vereador Marconi Ferraço. Ontem quem esteve lá fazendo o trabalho foi o Fredson Café, que estava ao lado lá do Newton Mota e também ao lado do Leandro. O Leandro, que é o Silvio Santos lá de Marabá, até mandou uma mensagem, lá de Tupiranga, até mandou uma mensagem para a gente hoje. Vamos então ouvir o que tem a dizer, ou o que teve a dizer na sessão de ontem na Câmara Municipal de Tupiranga, o vereador Marconi Ferraço. Bom dia aos ouvintes. Hoje aqui na Câmara Municipal, o vereador Marconi Ferraço, sempre lutando para beneficiar o povo de Tupiranga, da nossa cidade, inclusive também o povo da nossa extensa zona rural. Hoje, inclusive, estou até aqui com um documento para me levar para a Secretaria Municipal de Educação, que venho pedir, em nome do povo daquela região de São Sebastião, em nome dos alunos, em nome dos professores, dizer que aquele transporte escolar daquela região está atrapalhando o aprendizado do aluno. E eu estou aqui com um documento para levar agora direto para o prefeito, também levar para o secretário, e espero que o povo seja atendido. Não estou pedindo nada para mim, não estou pedindo nada para ninguém da minha família, estou pedindo algo que atenda o povo, o cidadão itupiranguense, os nossos alunos da zona rural. O transporte escolar que liga a Vila Betânia a São Sebastião está totalmente defasado. Os alunos estão perdendo aula, os professores estão questionando porque não está chegando os alunos na escola. Então, meu irmão, não tem como o aluno do município aprender se não tiver um transporte adequado para carregar aquele povo. Não estou aqui culpando motorista, não estou culpando ninguém que trabalha dentro do transporte ou que está na região. Eu preciso de um retorno do secretário de obra e eu preciso também que o senhor prefeito Benjamin Tasca, que é o gestor municipal, a qual eu tenho o máximo respeito e vou continuar respeitando, também atendo o povo daquela região, porque realmente eles precisam. E o povo me cobra, e eu cobro na gestão, porque eu devo satisfação ao povo, que são meu patrão, que manda e pede, e eu obedeço. Vereador Marconi Ferraço, um aperto de mão, forte abraço. Né? O vereador, a Câmara Legislativa, ou as câmaras legislativas em todos os municípios, obviamente que elas atuam, elas defendem, ou pelo menos estão ali para defender, os interesses da sociedade. É uma casa de ressonância, né, Vinícius? Aquilo que ressoa, ou que é uma ressonância na sociedade, vai esbarrar na Câmara Municipal, como ocorre também a nível de Estado, nas Assembleias Legislativas, e a nível federal, na Câmara Federal, no Senado, no Congresso Nacional como um todo. Então, a pressão que o político que trabalha diretamente nessa função legislativa, a pressão que ele recebe não é fácil não, né? A sociedade não quer nem saber de onde vem o recurso, ela vai para cima do vereador, para cima do deputado estadual ou federal, para cobrar aquilo que a sociedade está querendo. Então, um bom trabalho aí ao vereador Marconi Ferraço. Agora, o vereador Jairo Jadzinski, que representa principalmente aquela área de Cajazeiras ali, quando eu digo principalmente, porque o vereador é eleito no município para representar todas as localidades, né, a zona rural e a zona urbana do município. Então, o Jairo Jadzinski está preocupado com a proximidade aí do inverno amazônico, porque normalmente chove muito nessa época. Então, você vai depender de manutenção de estrada, manutenção de pontes. E parece que tem uma questão também de um leilão de maquinário lá que está preocupando o vereador Jairo Jadzinski, porque, pelo que ele disse, nenhuma documentação chegou à Câmara Municipal de Tupiranga e ele quer saber detalhes. Jairo Jadzinski, boa tarde. Olá a todos. Hoje cobramos o Poder Executivo algumas prioridades de cada região, pontes, entre elas pontes, estradas, vicinais. A gente sabe que está acabando o período da seca e vem a chuva, então tem que tomar providência em relação ao nosso município, que tem uma extensão grandiosa. Cobramos também aqui do Executivo sobre um leilão dos maquinários que vai ter aí no município. A Câmara de Vereadores não estava sabendo disso, então foi muito abordado hoje. Pedimos
através de ofício ao Executivo, Poder Executivo, relações do que vai ser leiloado, o que, que vai ser e por que, que não veio essa documentação até a Câmara de Vereadores. O vereador já diz que é um dos vereadores, todos são, mas ele é um dos atuantes na região que ele atua, né? que ele ouve ali os reclames, que não é do plim-plim, não, os reclames da sociedade. Já dizia que um grande abraço a você, recomendações aí à sua família. Tem razão, viu, Jairo? Vem a chuva aí e se interrompe a estrada, interrompe a vida das pessoas que dependem da estrada, não é verdade? Agora, o polêmico vereador conhecido como Negão da Leolar, é polêmico sempre, você vai ver aí agora. O Negão da Leolar, ele tá tentando entender uma situação. O Pedraldo Lourenço, conhecido aqui como Pedraldo Lourenção, que está lá no município de Itupiranga, a questão da derrocagem está sendo debatida por todo mundo, menos lá no município de Itupiranga. E é essa questão que está sendo colocada aqui pelo vereador. Vamos, meu caro Negão da Leolar, a palavra está com você. Bom dia, meus amigos da TV Criativa. É sempre um prazer retornar essa conceituada emissora de televisão. Quero dizer, meus amigos, o seguinte, hoje na pauta de Itupiranga, né, coloquei a questão do Pedraldo Lourenço. Eu, vereador, filho de Itupiranga, não aceito e não concordo com essa pauta ser discutida apenas em Marabá, em Belém, em Tucuruí. Essa pauta tem que ser discutida em Itupiranga. O Pedraldo Lourenço é dentro de Itupiranga, né? Eu acho uma falta de respeito com a comunidade de Itupiranga, com o povo de Itupiranga, com o parlamento de Itupiranga. E eu, o vereador Negão da Leolar, eu desafiei aqui, chamei todos os nossos pares para nós ir para cima. Pode ser Ministério Público Federal, pode ser estadual, a discussão tem que ser em Itupiranga. Nós não aceitamos isso, não. Vem cá, quer dizer que a discussão tem que ser Belém? Tem que ser Marabá? Nada contra Marabá, nada contra o povo de Marabá. Porque se fosse dentro de Marabá, eu desafio se o povo de Marabá, se o parlamento de Marabá ia aceitar uma discussão em Itupiranga. Isso não é justo. E nós, vereadores, vamos convocar o prefeito, vamos chamar todo mundo. Essa discussão tem que ser em Itupiranga. Falei também a respeito da vida do senador Beto Faro, da deputada Divanda Faro e do deputado estadual Elias Santiago, a vinda de Itupiranga, e declarando apoio ao pré-candidato Eide Gomes. Isso é importantíssimo para o parlamento, é importantíssimo começar essas discussões. E nós aqui recebemos de braços abertos. Dizer o seguinte, Itupiranga vai ter novos tempos, você pode ter certeza, vai ter novos tempos. Voltando de novo, o Pedraldo Lourenço é Itupiranga, a discussão vai ser, nós temos que trazer para Itupiranga. Nós não aceitamos isso em outro lugar. Como sempre polêmico, o vereador Evaldo Pimentel, conhecido como Negão da Leolar, que é vice-presidente do Poder Legislativo no município de Itupiranga. E, olha, cá para nós, né, ô Vinícius? Ele tem razão, essa questão tem que ser debatida a nível de Itupiranga, porque é a quem diretamente interessa. Embora essa navegabilidade do Rio Tocantins e a criação de uma hidrovia interesse a Itupiranga, a Marabá, todo o sul do Pará, ao Pará como um todo, tá? E ao Brasil. Por que não? Então, isso interessa a todo mundo. Existem questões ribeirinhas aí, questão de meio ambiente, questões ecológicas, existem. Mas a discussão está aí para encontrar justamente as soluções para que se possa atender os segmentos envolvidos aí. Um abraço carinhoso aos meus amigos da Câmara Municipal lá de Itupiranga e aquela comunidade que dá uma boa audiência para nós da TV Criativa Online. Muito obrigado a todos por lá. Olha, em Marabá, uma queimada de média intensidade foi registrada essa semana no bairro Santa Rosa, ali próximo ao campo do Del Cobra. Nós temos uma nota a respeito desta queimada. Uma queimada de média proporção em vegetação rasteira e próximo a residências foi detectada em rondas dos brigadistas da Defesa Civil ao comando do titular da pasta, Marcos Andrade. O evento ocorreu no núcleo Velha Marabá, bairro Santa Rosa, às proximidades do conhecido campo Del Cobra, e mobilizou os órgãos atuantes, Corpo de Bombeiros Militar e Brigada de Incêndio da Defesa Civil. O incêndio recebeu as equipes por volta das 17 horas de ontem e o trabalho de contenção das chamas durou cerca de meia hora.
No local do fogo, não foi encontrado nenhum responsável por produzir o incêndio e a Defesa Civil volta a reiterar que queimada é crime e pessoas que ateiam fogo podem ser punidas na forma da lei. 13 horas e 50 minutinhos agora. Tá? Olha, o teu negócio, você te coloca fogo por aí de forma irresponsável, próximo a residências, essa pessoa pode provocar uma tragédia ou pode provocar prejuízos grandes na vida de alguém. Queimada é crime. A pessoa pode ser responsabilizada criminalmente e vai ter dor de cabeça com certeza. Agora vamos dar um pulinho aí na Folha 28. Eu não sei como é que foi feito isso aí, mas vamos ver. Brigões de rua, né? Um trio... Eu não sei se três ou quatro caras lá se envolveram numa troca de socos e pontapés e tal. Tá pronto aí esse material? Então solta pra gente. Que é a 28, menino. Aí o problema. Aqui é a 28, aí, na frente da Igreja Católica. Agora! Essa 28 é problemática demais, moço. Agora! E o carro do cabo tá amassando. Problema. Rapaz, o que, que você acha, Vinícius, de três ou quatro caras assim, meio chapadinhos, brigando no meio da rua? É... Olha, a Folha 28 é uma folha. É uma folha que rola de tudo. Você tem boas pessoas, você tem bons comerciantes, né? É interessantíssimo, você encontra muita coisa ali que você não encontra em outro local. Mas você tem também um time envolvido com coisa errada, brigões, biriteiros, que parece que não tem o que fazer e que vão pro meio da rua trocar tapa e soco, né? Então, agora, além de tudo, a gente não sabe o que é pior, se é isso aí ou se é isso que você está vendo. É, ou se é isso que você está vendo agora. Tem um vídeo aí com algum comentário dessa fiação ou não? Não. Eu vou te contar, tem que pegar o Lucas aí e mandar para a China, lá para o Ho Chi Minh cuidar dele, porque eu vou te contar um negócio. Olha, essa fiação aí, o pessoal reclamando, está sem áudio aí esse vídeo, o pessoal reclamando. Ali, tá, na mesma área da briga lá, em frente à Igreja do Sagrado Coração de Jesus, ali na Folha 28, e... O cara brigando lá e o poste pegando fogo e a Equatorial liberando uma nota. Olha, quando tiver incêndio em poste, liga para 193, liga lá para o bombeiro. Quer dizer, a Equatorial, ela foge das suas responsabilidades. Porque quem é que tinha que fiscalizar essa questão de poste, de colocação de cabo de fibra ótica, o diabo que o carregue, que coloquem aí em cima de poste, propaganda de político, chamamento para o culto, não sei aonde, papelzinho pregado em poste. A responsabilidade fiscal, isso é de quem é, de quem utiliza o poste para a sobrevivência da empresa Equatorial. Vamos ver aí, nós temos aí o áudio, então solta para nós aí. Nesta terça-feira, moradores do núcleo Nova Marabá, na Folha 28, foram surpreendidos por mais um incidente envolvendo um poste elétrico em chamas. O fato aconteceu em frente à paróquia Sagrado Coração de Jesus, em Marabá. Um vídeo registrado por um internauta presente às proximidades capturou o momento em que as chamas envolveram o poste, aumentando a preocupação dos moradores. A Equatorial Energia Pará informa que o princípio de incêndio ocorrido neste poste foi ocasionado por um curto-circuito em um medidor de energia que está acoplado ao poste no padrão CP rede, vindo a atingir os cabos de fibra ótica, causando as chamas. A distribuidora ressalta que suas equipes técnicas estiveram no local e normalizaram o fornecimento de energia para os clientes. A Equatorial orienta que, em casos de fogo na rede elétrica, é necessário acionar o Corpo de Bombeiros pelo 193 e, em seguida, a concessionária pelo 0800 091 0196.
Você sabe essa história, Vinícius, tem uma desculpa mais esfarrapada do que isso. Você liga lá para o 0800, o 0800 é em Belém, entendeu? Aí, até você ser atendido, você tem que fazer promessa para São Judas, São Benedito, São não sei o quê, para você ser atendido. Quando você finalmente é atendido, os caras vão começar a analisar os protocolos, né, para poder mandar não sei para quem, a ser assinado e autorizado para não sei quem. Quer dizer, nesse meio tempo, olha, nós tivemos um problema de poste, com fiação em chamas, na Folha 22, e próximo, inclusive, minha residência e tal, e de outras pessoas que ali residem. E a gente passou até madrugada esperando uma providência, depois de todo mundo acionar o 0800. Então, isso aí é uma conversa fiada. Nós temos que ter uma manutenção. Marabá não é uma currutela de 10 mil habitantes. Marabá é uma cidade, aproximadamente 300 mil habitantes, com fiação antiga, gato para todo lado, hein? É miau para todo lado e ninguém toma providência. Aí, nesse caso aí, a CELPA mandou essa nota que eu li aí no ar, dizendo que não, tem que ligar para não sei quem, ligar. Olha, isso aí não resolve o problema. A gente coloca a nota aqui, mas, como diria o meu amigo Vinícius, é uma nota pelada, né? Porque, na verdade, é apenas uma conversa fiada. Nós precisamos que a Câmara de Vereadores, a Prefeitura Municipal de Marabá, os deputados que nos defendem aqui na nossa região, que possam trazer para cá uma assistência em Marabá e não atender aquilo que a beneficia somente a empresa, porque é muito legal ficar dando, ah, você telefona para lá, isso é conversa fiada. Isso não tem procedência, um negócio desse. Então, vamos tomar uma empresa que se coloca como uma empresa séria para atender com seriedade uma comunidade que paga a energia mais cara do Brasil, deve respeitar essa comunidade. E para respeitar essa comunidade, você teria que ter a manutenção em Marabá, com direção desta manutenção em Marabá, tá certo? E daí em diante eles comunicariam a Belém, isso não é problema nosso, isso é problema da empresa. O que nós queremos é quando falta energia ou quando há uma situação dessa de sinistro aí na fiação, que a questão seja solucionada o mais rapidamente possível e ser fini para o Brasil. Não é ficar com conversinha fiada, aí mandando notinha e esse protocolozinho, sabe, que não resolve nada, não te leva para lugar nenhum. É uma vergonha o comportamento dessa empresa com relação aos locais onde ela atua, incluindo, olha só aqui, não tem uma imagem mais feia do que essa aí de uma empresa que quer se colocar como uma empresa nota 10 ou nota 1000 na preferência popular, porque essa não é a verdade. A verdade é a insatisfação da sociedade com o serviço prestado, com as altas tarifas cobradas e com esse tipo de acontecimento. Na Samuel Monção aconteceu isso, aconteceu aqui na 28, aconteceu recentemente na Folha 22. São Pedro não pode arrastar o guarda-roupa lá no céu. Quando troveja, você não tem energia, é fio arrebentado no meio da rua. Uma chuva há alguns meses atrás aí, eu estava observando ali na 32, uma fiação atravessada no meio da rua e alguns fios mais altos numa noite numa rua mal iluminada. Quer dizer, o cara vem lá de motocicleta, mete o pescoço ali, eu não quero dizer que a fiação esteja eletrificada, porque se tiver é pior. Mas o cidadão pode ter um pescoço seriamente ferido e pode tirar a vida de uma pessoa. Por quê? Por falta. Não, tem que ligar para Belém, para zero. Eu vou terminar aqui antes que eu fale. Antes que eu seja mais franco do que já fui. Que a Equatorial tome vergonha, a empresa, não estou aqui criticando funcionário, que a empresa, a direção da empresa, que atua em vários estados da região norte e nordeste do Brasil, que ela possa tomar providência e passar a respeitar o povo das regiões onde ela atua. Isto é, agir como uma empresa séria, respeitando com seriedade aquelas pessoas que com seriedade pagam suas contas em dia. O problema do gato também é problema da empresa, é um problema jurídico, ela tem que acionar a sua parte jurídica, acionar a polícia quando for necessário, porque a sociedade que paga é hoje é a que está pagando por quem não paga. 13 horas e 59 minutinhos, vamos chegando ao final do nosso Jornal Criativa News, edição de hoje. Nós fizemos uma matéria hoje na Câmara Municipal sobre o novembro, o azul, prevenção aí da saúde do homem, incluindo a questão do câncer de próstata, diabetes, aí, mas eu vou mostrar para você amanhã. Tivemos algumas quedas de internet aí hoje e algumas matérias deixaram de ir para o ar, mas amanhã a gente coloca certinho, completinho para você. Quero agradecer aqui a visita do Vinícius Soares, grande abraço a ele, a família, agradecer aqui ao Ronildo Meirelles, ao nosso amigo Lucas ali,
A gente, toda vida que a gente está aprendendo a fazer alguma coisa, a gente comete os nossos percalços. Né? Gosta da palavra, Vinícius? Percalços. Mas a gente, um dia, a gente acerta. Ali na mesa trabalhou Daniel Cavalcante, nos microfones o Milton Faria. Do lado de lá, você que é muito mais importante. Nós voltamos às 18 horas com a nossa reprise, né? De 18 a 19 horas. E amanhã estaremos com um jornal novinho em folha aí para você, 1 da tarde. E nós estaremos aqui, se Deus quiser. E com certeza. Muito obrigado, boa tarde, até amanhã. Leitor, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. Tem medo que eu não te escute mais. Você não me leva a nada.